O governo adotou uma série de medidas de incentivo à área de TICs, especialmente à área de software. Ainda assim, o Brasil vende muito pouco software para o exterior. Por quê? Esse é um tema interessante e a gente leva aquela questão do bom problema. Nós temos no mercado interno uma pujança muito grande. O Brasil é entre o quarto e o quinto mercado mundial de ticket. Então nós temos internamente um mercado muito grande ainda. Então as nossas empresas têm mais facilidade de vender internamente do que partir para o mercado internacional. Outro fator, que apesar que o que você falou, relatou, é uma verdade, o governo vem incentivando há bastante tempo a exportação de software. Um fator que também é que as nossas empresas são, na maioria, quase 90% formadas por pequenas e médias empresas, que aí ela teria uma dificuldade de custo, de conhecer, de ir ao mercado internacional. Então, mesmo tendo um setor já maduro de software, um setor com um avanço tecnológico, o fato da exportação, que você precisa de alguma forma, de alguma presença lá fora, de um investimento lá fora, dificulta, porque a empresa local, por ser, na sua maioria, pequena e média, e por ter aqui dentro do Brasil ainda um grande mercado, ela opta em tentar ficar vendendo ainda aqui. Existe um preconceito contra a empresa nacional de software? Não, realmente, se você pegar os números e o resultado das feiras, a Softex realiza em parceria com a Apex eventos, feiras internacionais, você vê que o software brasileiro é muito bem aceito, né? O Brasil tem uma característica de criatividade muito grande, isso é muito importante no software. O que acontece realmente é ainda o porte da nossa empresa, é a maturidade da nossa empresa, porque o exportar, ele tem um custo elevado, é uma burocracia nova, é mão de obra no outro país, e aí as nossas empresas, elas não estão ainda prontas, maduras o suficiente e com o mercado interno mais atrativo, mas de forma alguma. E a forma são as grandes empresas nacionais já têm uma presença internacional importante. Quando que o Brasil vai poder ter um software aparecendo com destaque no mundo exterior? Por que a gente tem tanta dificuldade para fazer um produto que ganhe essa questão nacional, como a gente teve o Facebook, como tem o Twitter? O que que falta para a gente poder construir uma aplicação desse porte? Essa é a pergunta que vale $1 milhão, né? Mas eu acho que a gente não precisa ficar angustiado porque não produziu um Facebook. O Facebook também é único. A Europa não produziu um Facebook, a Índia não produziu, a China. Então esses produtos tops, isso realmente são coisas únicas que vêm dos Estados Unidos, do Vale do Silício, que tem uma cultura diferenciada, que tem outro padrão de investimento, tem outra lógica de inovação. Eu acho que a gente não deve se angustiar por não ter um novo Facebook ou não ter um produto como um Facebook. Nós devemos nos angustiar para ter um padrão internacional. Porque hoje, mesmo a empresa pequena, que não exporta, que não tem uma presença internacional, mas ela tem que ter uma cultura de inovação internacionalizada. Essa que é a grande diferença. A grande preocupação deve ser essa. Mesmo que eu não exporte, mesmo que eu seja uma pequena empresa, eu tenho que ter uma visão internacional. Internacional nesse sentido, porque software não tem fronteira. Não adianta fazer um software só para vender no seu estado, no seu município. Software é um software, porque senão você não exporta, mas também pode vir um de fora e ser um concorrente seu e lhe prejudicar. A dificuldade nossa com a língua inglesa, que é conhecida, isso atrapalha? Atrapalha. Atrapalha, e que eu acho que já tem alguns modelos aí. A própria Softex tem um programa onde faz um curso online, né, EAD, à distância, gratuito, para o jovem aprender inglês, junto com o aprender de software e outros programas. Mas isso realmente é um dos campos que tem que ser enfrentado. A língua inglesa, ela é sine qua non se você quiser qualquer presença, qualquer relação com o mercado internacional. Isso não tem como ter uma outra solução a não ser você ter um inglês que tenha um nível suficiente para iniciar pelo menos uma comunicação de apresentação.
Isso é fundamental e isso realmente, no nosso padrão brasileiro de educação, o conhecimento da língua inglesa ainda é um fator dificultador. Um novo governo começa no dia 1º de janeiro de 2015. Como que vocês na Softex avaliam que deve ser a política para a área de software e para a área de TICs? Independente do resultado da eleição, sempre é um momento de reflexão, porque todos discutem o assunto e nós sempre temos as mesmas bandeiras: investimento em inovação, investimento em educação, né, e investimento em tecnologia. A gente vê pelas propostas dos candidatos que estão sempre na pauta, mas estamos fiscalizando, né, estamos sempre atentos, porque é sine qua non, né? Inovação ela é um fator neurálgico para a empresa se portar, se ter uma postura internacional. E isso é investimento. Não há, você falou no exemplo do Facebook, para surgir o Facebook, o governo americano investiu muito nas empresas de TI nos Estados Unidos. É um investimento governamental, não é só um investimento de empresas, não. Não existe nenhum desenvolvimento, não existe nenhum exemplo de desenvolvimento pujante onde por trás não começou com investimento governamental. Nessa área é sine qua non. Qualquer governo que tenha a intenção de desenvolver as empresas brasileiras de software e sabendo que elas têm um perfil micro e pequena, tem que investir recursos do governo nessas empresas.